clube com uma estrutura como essa, né, em termos de tecnologia, equipamentos, espaço físico, infraestrutura, realmente de primeiríssima linha. Encontrei alguns atletas ali hoje no departamento médico e até brinquei com um deles falando que aqui está um estilo realmente europeu que não deixa a desejar para nenhum clube europeu. Isso é muito bacana do ponto de vista para nós, do futebol brasileiro, né? E que seja assim, que todos os clubes tenham essa mentalidade realmente de poder fazer seu grande investimento, de poder colocar suas energias realmente dentro do centro de treinamento, porque a gente sabe realmente a importância que é um clube de futebol ter um centro como esse.